Área Sobrenatural. Ele conhece aqui o proprietário do local, é amigo dele. A gente tem autorização de estar entrando aqui, certo? E ele tá... Eu estou acompanhando ele, na verdade, né? Que ele tá indicando aqui o lugar. E nós vamos estar caindo pra dentro pra noite aí, tá fazendo a filmagem, beleza? Obrigado. Tá dando uma força aqui, pessoal. Posso estar entrando aqui na frente? Pode. Um buraco aí. Ah, a gente vai ter que cortar a lateral aqui, né? Uhum. Ficar esperto com um cacho de abelha. Cara, tem que passar bem apertado aqui. Olha isso, pessoal. O equipamento aqui não deixa muito. Ó, tem um prego aqui na madeira aí, ó. Cuidado aí, viu? Fica tranquilo. Rapaz, imagina a noite aqui como vai ser. E tem mais lá, ó. Tem, três ou quatro. Três ou quatro casas? Passar agachado aqui, pessoal. Casa de aranha. Peço licença aqui do local. Thank you.
Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, pra quem assistiu o vídeo anterior aí, certo, cara? Eu tô sentindo uma coisa, coisas próximas aqui do lugar, tá? Pra quem assistiu o vídeo aí, certo? Durante o dia que eu filmei aqui, que é o vídeo anterior, sabe a dificuldade que foram nessas casas aqui, certo? Estou fazendo um retorno aqui agora à noite, primeira vez aqui à noite. E pra ser sincero, pessoal, vocês viram o mato como é que tá aí? E as casas estão totalmente no mato, fora o risco de buracos aqui no local, certo? Cara, o lugar é muito sinistro. Olha isso. Você é louco. Corre um risco muito grande de animal peçonhento. E os buracos também, pessoal. Tá, eu não decorei todos os buracos. Vim aqui durante o dia com o rapaz, certo? Onde eu consegui, onde ele veio me... onde ele me acompanhou aqui pra mostrar o local, certo? E também conhece o proprietário, onde eu consegui autorização, ok? O lugar tem mais de 7 anos que tá abandonado, ok? E muitas coisas ficaram marcadas aqui nesse local, certo? Eu vou estar tentando entrar em comunicação com algumas coisas aqui no local, certo? Só que é o seguinte, pessoal, deixa eu explicar pra vocês. O caminho que eu fiz durante o dia com ele foi por aqui, ó. Deixa eu me aproximar aqui pra vocês verem, certo? Ó. O caminho foi por aqui, ó, tá? Passei aqui por essa lateral aqui, que não foi fácil, certo? Tem uma cerca aqui, ok? Eu não sei se eu faço esse caminho ou aqui ao lado dá pra passar, pessoal. Tem uma parte aqui que dá pra passar, certo? Vou voltar aqui e mostrar pra vocês, ó. Porque quando eu finalizei a filmagem lá, nós saímos por aqui, ó. Foi bem mais fácil. Tem uma porteirinha aqui, deixa eu mostrar. Opa, cara, dei na teia de aranha aqui, você é louco. Opa. Olha aqui, ó. É bem mais fácil, né? Olhando bem ao chão aqui, tá, pessoal? Cara, porque não é legal. Tá escuro. E o que acontece? Aí, ó. Tô me arrepiando todo aqui. Então, o que acontece, pessoal? São nesses momentos que os animais gostam de sair pra se alimentar. Ok? Até porque é mais fresco. Então, tem a casa aqui ao lado. E outras pra cá, certo? Tem que ir agachando aqui, ó. Devido aos galhos. Tudo bem. Tô usando aqui, ó. Uma caneleira, tá? Deixa eu aqui, ó, mostrar pra vocês. Tô usando uma caneleira aqui. Mas eu vou ser sincero pra vocês. Se eu der de frente aqui com umas cobras de 1,5 metro, 2 metros aqui, cara, não é legal. Olha onde está a casa, certo? Tem uma casa ali, tem essa outra, tem mais aqui para baixo, certo? Como é que ela é fechada no mato, pessoal? Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada para vocês terem uma ideia, certo? Era para estar passando ali, ó. Ali, ó, vindo, passando, fazendo ali e chegando nela. Ali tem outra, ok? Eu tenho que ir olhando para o chão aqui, tá, pessoal? Ó, tem essa aqui, tem a parte de trás. Cara, o lugar é hiper mega pancada. E olha aqui, ó, pra vocês verem, já me arrepiando, ó. Olha isso, tá? Então o que eu vou fazer? Primeiramente, é aqui, certo? De qualquer forma, tem que encarar o mato mesmo, ó, e não tem jeito, é peitar e vai pra cima, não tem jeito, ok? Vou abaixado aqui devido aos galhos. Olha isso como vai enroscando, ó. E cortando, hein? Isso aqui corta, cara. Bom, pra que vocês entendam, era pra ter vindo por aqui, ó. Tá? Eu ia ter vindo por aqui, ó. Pra quem assistiu o vídeo durante o dia, foi por aqui, ó. Por esse caminho, aonde eu deu de frente aqui no local, certo? E é isso. Eu peço licença aqui do local.
Cara, eu vi algo aqui ao meu lado. Ah, cê é louco? Ui, e olha isso. Olha isso. De aranha aqui é impressionante. Aquela cerca tá mais ou menos ali, ó, certo? Que é onde eu ia fazer esse caminho aqui pra tá dando a volta aqui, ok? Opa, que sentimento. Opa, olha isso, olha isso, olha isso, mano. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, e dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha o tamanho. Olha o tamanho, pessoal. Ah, tá ruim de pôr zoom aqui. Olha isso. Olha o tamanho disso aqui, ó. Olha o tamanho, pessoal. Opa, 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 opa. Mano, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha aqui, ó. Olha isso, olha isso, olha isso. Eu peço que vós entre em comunicação comigo mentalmente nesse momento. Que se manifeste agora aqui na minha presença. Eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento. Olha isso, cara. Oxi. Você é louco. Ai, minha nossa. Eu lembro que tinha um buraco aqui, tá, pessoal? Aqui, ó.
Aqui, ó. O objetivo é filmar todas as casas. Certo, cara? Acabou desligando aqui a lanterna, ó. Vai enroscando em tanta coisa, pessoal. Olha aí, ó. Sorte que eu tô com duas. Deixa eu conectar aqui, certo? Opa, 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 opa. Cara, vocês escutaram isso? Vocês escutaram isso? Opa! Cara, tá bem pertinho aqui, pessoal. Ai, nossa! Opa! Opa, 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 opa! Cara, olha isso, mano! E dá uma olhada nisso. Cara, eu vi algo passando aqui, pessoal. Cara, eu vi algo passando aqui. Tem que ir com cuidado, ó, porque quebra essa grade aqui. Eu sei que vós estáis aqui próximo a mim. Apareça pra mim. Opa, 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 opa. Ah, cê é louco? Vou tá indo lá pra outra casa, pessoal. O cheiro aqui é muito forte. Cara, não é fácil estar sozinho aqui num lugar desse. Olha isso. Você tá louco, cara. Olha isso, pessoal. Essas casas no meio do mato dessa forma. Isso aqui eu lembro, tem espinho aqui, tá? As coisas vão encostando, não é legal.
São muitos espinhos aqui, pessoal. Ai, minha nossa. Opa, opa, opa. Tá louco, e olha isso. Falei de comprar isso aqui, ó. Mas como tá tudo arregaçado, não tinha prestado atenção, pessoal, durante o dia. Até jogar uma partidinha com o André aí, cê é louco. Vou até com o banhaninho de Mauá, cê é louco. Eu vou tá entrando aqui, pessoal. Olha essas marcas no chão. Cara, que barulho que vem aqui, pessoal. Um barulho diferenciado aqui, ó. Cara, parece que eu vi algo aqui me olhando, pessoal. Cara. Cara, parece que eu vi algo aqui me olhando. Cara, isso arrepia, cê é louco. Vai, minha nossa. Cara, e olha isso, pessoal.
agora eu tô com a lanterna aqui, vou conseguir mostrar pra vocês aqui, pessoal. Vamos ver se isso é fundo. Cara, é muito profundo, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Cara, deixa eu ver se... Olha isso, ó. Vocês têm noção? Olha isso, ó. Como é que tá caindo lá, pessoal. Olha aquela parte lá, ó. Olha aí, ó. Deixa eu ver se eu consigo focar aqui pra vocês, ó. Olha isso, ó. Vocês estão vendo ali aquela parte ali, ó. Ó, não é viável tá próximo a esse poço aqui, ó. Ele está desabando. Cara, e se cair ali, tem 15 metros de profundidade. Não é legal. Cara, não é legal. Passar meio longe aqui. Olha isso, ó. Olha aí, ó. Cara, não é legal, isso aqui pode afundar. Você é louco. Peço licença aqui do local. Cara, que é isso? Você tá louco? Cara, se você estivesse aqui comigo pra ter o sentimento aqui do local, como que é? Você tá louco? Ai, minha nossa. Opa! E olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Eu escutei algo suspirando aqui ao meu lado. Foi impressionante. Pessoal, eu escutei algo suspirando aqui ao meu lado. Eu sei que vós estáis aqui. Se comunique comigo. Entre em comunicação comigo que há aqui no local. Entre em comunicação comigo nesse momento. Olha isso, olha isso, isso. Continua. Se aproxime aqui, não tenha medo. Entre em comunicação.
Eu peço que vós se comunique comigo. Entre em comunicação aqui o que há no local. Olha isso, pessoal, dá uma olhada. Dá uma olhada, olha o aparelho. Manifestando aqui na minha frente, ó. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso. Pessoal, é isso aí. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Em um cortino invisível estão a te esperar. Mentalmente conduzindo os passos que iam a determinar, sussurrando um deboche muito escuro de arrepiar. A presença podre no obscuro a se destacar, fazendo do momento eternidade a te esperar. Lembranças tristes e um sorriso guardado em algum. Ah, memória sobrenatural.
horas tristes e um sorriso guardado em algum lugar.